Negrini Utilitários, trazendo agora uma Mercedes Sprinter 314 no baú, pessoal. Sprinter 314 no baú. Carro 2020, modelo 21, único dono, sem detalhes aqui na Negrini. Olha que Sprinter, pessoal. Rodagem simples, pneus seminovos, caminhonete do documento, carta B para dirigir. E olha o tamanho do baú, 4,5 metros, pessoal, de baú. Olha o volume de carga desse carro. 4,5 metros de baú, baú com porta lateral. Caminhão já com defletor na cabine para o baú. Olha que Sprinter aqui na Negrini. 314, 2020, modelo 21. Carro único dono, sem detalhes, completíssima. Olha o interno. Direção elétrica, vidros, travas, retrovisores, ar-condicionado, som original de fábrica. Olha o ar-condicionado digital. Sprinter único dono, completíssima, muito nova. E aqui na Negrini, olha aí, pessoal. Sprinter 314 no baú, 20 modelo 21. 4,5 metros de baú. Negrini Utilitários, vem pra cá.